Deus, na cidade de Davi, vos nasceu hoje o Salvador, que é o Cristo Jesus. Glória a Deus. Eu quero dizer com essas palavras, meus queridos e amados irmãos, que a gente tem um supremo, né, da consciência da irmã cantou agora, lindo, maravilhoso, como os ruínos, e o grupo levou também. Eu quero fazer uma história que nós confiamos neles, porque eu quero dizer, meus queridos e amados irmãos, que a vida de caminhoneiro é muito pesada, porque é muito difícil. Eu tiro assim pelo meu filho Márcio, né? Você vê tanto quando Deus pode todas as coisas, e a gente crendo neles, que é a bênção de Deus que está aí. Porque eu vivia no mundo, né, lá, trabalhando, e nesse tempo eu morava no governador, né? Aí, esse menino mandava, pequeno mandava, aí o patrão, estando lá atrás, ele de Paracaju, que foi levado para o melhor hospital. Aí eu disse, beleza, né, vim morar aqui com o Samuel, e ele sem andar. Aí, e eu só qualificava, bem quando esse tempo era do mundo, né? Andava no mundo, não sabia nem o que era crente, mas jamais eu falava dos crentes. Aí, meus irmãos, não foi fácil não, porque quando Deus quer, Ele mostra a salvação e a bênção, né? E tem muita vez esse versículo com a minha vida. Aí, estou sendo papai, né? Vim morar aqui em Aracaju. Quando eu cheguei aqui para morar, aí viajei para Salvador, o caminhão. E lá, com a virada do caminho, lá na linha verde, com a virada do caminhão, que eu ia para Salvador, o caminhão ficou da frente para cá, lá de Aracaju. Só que, não. Eu ia parar, eu vim de Salvador lá, na volta que eu virei o caminhão, né? Aí o caminhão ficou café para Salvador, estava o segundo caminhão, ficou Satanás, eu tinha para onde? Eu disse, ia para Aracaju. Aí disse, como o caminhão da café para Salvador aí? Eu disse, mas é assim mesmo. Aí quando eu. Aí o segundo foi me trouxe, né, em casa, aí eu cheguei de madrugada, eu morava até aqui na rua, aí no São Tomão, né? Na entrada do São Tomão, no posto. Aí quando eu cheguei em casa, 3 horas da madrugada, né? Quando a minha esposa abriu a porta, o meu dois filhos, aí ela disse, olha, eu cheguei da igreja, ficou umas 10 horas, marcou na zona, né? Quando o patrão, o meu patrão. Aí eu disse, amanhã eu vou ser um crente, eu vou para a igreja, vou ser um crente, né? Aí no outro dia eu fui para a igreja. Aí, pronto, o menino, aí não precisou de ninguém, mas confiou nesse Deus, que pode todas as coisas. O menino foi para o hospital foi a casa do Senhor, né, que curou ele, está aí andando, né, falando, ele falava também. Então, a maior alegria foi que eu tive quando eu dei com ele, né, nesse tempo eu tinha uma mão, ele chegou na empresa do seu pai, e nós falou, digo, graças a Deus, e nada. No outro homem, esse homem está aqui com a filha, né? O nosso Deus, que fez a bênção para ele aí. Glorificando, exaltando o nome do Senhor e salva, né? Para a honra e glória de Deus. Então eu agradeço essa oportunidade em nome do Senhor Jesus. Amém? Amém.